definição do cúmplice da Alerj, Ministério Público Federal e 9 das 15 empresas de helicópteros de voos de turismo fecham compromissos para reduzir a poluição sonora na Zona Sul do Rio. O termo ainda é provisório, mas o não cumprimento resultará em multa. A assinatura do termo de ajustamento de conduta aconteceu no auditório da Procuradoria da República do Estado do Rio de Janeiro, no centro da cidade, e foi acompanhada pelo deputado Carlos Mink. Ele é presidente da comissão do cúmplice da Alerj e participou como mediador. Este é o primeiro passo para se tentar mitigar a poluição sonora provocada por voos de helicópteros de turismo, em especial nos bairros e comunidades do entorno do Corcovado e do Pão de Açúcar. A demanda de associações de moradores chegou ao Ministério Público e à Alerj, que realizou uma audiência pública que resultou no TAC. Mesmo provisório, o termo é uma importante etapa, como ressaltou o deputado, enumerando os avanços e próximos passos. Avançamos em questões importantes. Por exemplo, Juá, São Conrado, os helicópteros não vão mais passar em cima, vão passar 600 metros para o mar. Urca, Praia Vermelha, os helicópteros não vão mais subindo e descendo, reverberando o barulho na pedra. Vão chegar por cima e sair por cima. Outro ponto, 600, 800 metros em torno do Cristo, não mais perto. E não ter mais voo pairado, aquele voo que paira para se fotografar, filmar e vai fazendo aquele barulho intenso. Identificação. Antes um morador via um helicóptero descumprindo, não tinha como identificar. Agora as empresas vão mandar a foto, a matrícula e vão ter um transponder que permite a aeronáutica saber quem estava descumprindo. Ponto negativo. As associações de moradores, que no fundo são as vítimas e quem propôs essa movimentação, eles queriam diminuir os dias, por exemplo, domingo, para a pessoa poder relaxar. E o horário, não começar tão cedo nem acabar tão tarde, ser, por exemplo, das 10 às 4. As empresas não concordaram porque disseram que nesses horários e nesses dias faturam. Então esse ponto não teve acordo. Agora o que nós vamos fazer daqui para frente? Com base no TAC, nós vamos intimar os órgãos ambientais da Prefeitura, do Estado, no caso INEA, e do próprio ICMBio, que é o gestor da Floresta da Tijuca, para que atuem, no caso do ICMBio, a fazer um EIA-RIMA, qual é o impacto disso nos animais, macacos, pássaros, fauna da Floresta da Tijuca. Então vamos avançar. Isso não é o fim do assunto, é uma nova etapa. O procurador da República, Sérgio Suyama, enalteceu o trabalho realizado pela Comissão da Assembleia Legislativa e a possibilidade do diálogo, sem judicializar o problema. Foi a possibilidade de a gente sentar na mesma mesa com 10, 9 empresas que estão assinando hoje esse TAC. É importante ressaltar que esse TAC é um TAC provisório, que vai ser feito uma espécie de um período de teste durante um ano, durante o qual então nós conseguimos avaliar melhor se houve ou não uma redução desse impacto causado. As empresas têm 15 dias para se adaptarem ou poderão receber multa de até R$10 mil mensais. O advogado da LSul, pioneiro em voos de turismo, acredita que o termo e uma futura regulamentação poderão contribuir para que não só as 9 signatárias do termo, mas todas se adequem. Que hoje foi criado através dessa TAC a estipulação de importantes parâmetros. Antes nós não tínhamos sequer a identificação de quais empresas que desenvolviam essa atividade econômica tão importante de turismo no Rio de Janeiro. Então hoje, além de ter a identificação, tornou-se obrigatório agora através da TAC o uso do transponder. O uso desse equipamento possibilitará que as atividades aeronáuticas façam a identificação de eventuais aeronaves que estejam voando fora da regulamentação que foi estipulada aqui por este TAC.